Este programa é livre para todos os públicos. Evangelho de São Marcos, capítulo 16, versículos de 1 a 8. Passado o sábado, Maria Madalena e Maria, a mãe de Tiago, e Salomé compraram perfumes para embalsamar o corpo de Jesus. E bem cedo, no primeiro dia da semana, ao raiar do sol, foram ao túmulo. Elas comentavam entre si: quem vai remover para nós a pedra da entrada do túmulo? Era uma pedra muito grande. Mas quando olharam, perceberam que a pedra já tinha sido removida. Entraram então no túmulo e viram um jovem sentado do lado direito, vestido de branco. E ficaram muito assustadas. Mas o jovem lhes disse: não vos assusteis. Procurais Jesus o Nazareno, aquele que foi crucificado? Ele ressuscitou. Não está aqui. Vede o lugar onde o puseram. Mas ide, dizei a seus discípulos e a Pedro: ele vai à vossa frente para a Galiléia. Lá o vereis, como ele vos disse. Elas, em tremor e fora de si, saíram e fugiram do túmulo. E não disseram nada a ninguém, pois estavam com temor. Bom, deixa eu contar já no início um segredo para você. Esse texto, o Evangelho de São Marcos, originariamente ele termina aqui. Ele acaba aqui. São Marcos escreveu até aqui. O texto que vem depois, a partir do versículo 9, né, e vai até o versículo 20, é um acréscimo posterior da igreja. Porque o pessoal leu o Evangelho de São Marcos e falou assim: mas peraí, a gente sabe que Jesus ressuscitou, apareceu aos discípulos, vai ficar estranho deixar esse Evangelho aqui com essas mulheres que souberam do ressuscitado e não testemunharam, ficaram com medo, e diz o texto no final, né? Elas não contaram para ninguém, porque elas estavam com temor. E aí ninguém vai ver o ressuscitado no Evangelho de São Marcos? Então houve um acréscimo posterior para mostrar que os discípulos viram Jesus ressuscitado. Mas vamos refletir hoje, meditar no que São Marcos quis fazer terminando o evangelho dele aqui. Porque veja, os discípulos aqui, segundo São Marcos, não viram Jesus ressuscitado nesse evangelho. Eles estavam ainda com medo, eles estavam ainda no sofrimento da paixão e morte de Jesus. E aí essas mulheres vão ao túmulo e aí encontram este jovem que diz: ele não está aqui, ele ressuscitou, diga isso aos demais. E elas ficaram, diz a última palavra do texto, com temor. Temor é mais do que medo, tá gente? Não é medo. Temor é algo grandioso aconteceu, algo que só Deus pode fazer aconteceu. E eu não sei nem explicar isso, isso é grande demais para mim. Isso é o temor na Bíblia. E essas mulheres ficaram assim. Elas não sabiam o que fazer. E por que que então tem esse texto aqui posterior? É para não escandalizar a turma, né? Peraí, Jesus não vai aparecer ressuscitado? Mas tem um motivo para isso. E o motivo é o seguinte: São Marcos, ele tem uma geografia no evangelho dele. Nós vamos ter aula de geografia hoje, tá? Ele tem uma geografia no evangelho dele que é teológica. Isso é muito bonito, você vai entender. São Marcos divide o evangelho dele em dois momentos. É quase que dividindo até o oitavo capítulo e até depois do 16º. Quase que pela metade mesmo. A primeira metade do evangelho de São Marcos acontece na região da Galiléia. E a segunda metade acontece na região da Judéia. A região da Galiléia é onde os discípulos conheceram Jesus, onde foram chamados por Jesus, onde aprenderam tantas coisas bonitas com Jesus, testemunharam curas, libertações, milagres operados por Jesus, viveram maravilhas com Jesus na região da Galiléia, aprenderam tantas coisas maravilhosas com Jesus, mas depois precisaram ir para a segunda metade do evangelho, que é a região da Judéia. Nesta região onde está Jerusalém, é que acontece todo o processo de paixão, morte e ressurreição de Jesus. Mas lembra,
Os discípulos aqui ainda, no Evangelho de São Marcos, não viram Jesus ressuscitado. Então, para eles, a Judéia significa o quê? Um lugar de sofrimento, de paixão e de morte de Jesus. Perseguição de Jesus, traição de Jesus, prisão de Jesus. Então, são dois momentos nesse Evangelho aqui que São Marcos mostra para nós. O primeiro momento, lembra? Região da Galileia. O momento do encontro com Jesus. Aí é coisa boa, né? O momento do encontro com Jesus. O momento de experimentar as graças de Jesus, assim, para eles e para os outros. As curas, as libertações, os ensinamentos, os milagres. Mas existe o outro lado. Eles também tinham que passar pela região da Judéia. Passar também pela traição, perseguição, cruz, sofrimento e morte. E também a ressurreição. Eu costumo dizer o seguinte, que isso é a nossa vida. Esse é o segredo. Eu sempre falo dos altos e baixos da vida aqui. Mas esse é o segredo não só da nossa vida, mas é o segredo da nossa vida espiritual também. Porque tem muita gente parado lá na Galileia. Está parado ainda lá no primeiro encontro com Jesus, lá no, quando fica só na lembrança, né? Quando eu tive minha experiência com Jesus, quando eu tive lá os ensinamentos, as coisas que eu aprendia de Jesus, as curas que eu vivi, as libertações que eu vi, os milagres que eu presenciei. E aí quando chega na outra fase da vida espiritual, da traição, da cruz, carregar a própria cruz, do sofrimento, da experiência com a morte, e aí desiste, e aí para. Como esses discípulos estavam parados, os discípulos estavam com medo. Gente, na hora que prenderam Jesus, todo mundo vazou, cada um correu para o seu lado. Jesus foi traído por um dos seus melhores amigos. Na cruz, dos 11 discípulos que sobraram, só tinha um. Cada um, ó, se escondeu, era para quem te quero. Veja, e eles estavam sem saber o que fazer da vida. Mas Jesus diz assim, através desse jovem, né, que está aqui no túmulo: volta, vai lá para Galiléia de novo, onde tudo começou. Ou seja, o que ele está dizendo para esses discípulos? Recomeça. Vamos recomeçar. Vá para o início de tudo. Porque aí diz esse jovem: ele vai à vossa frente para a Galiléia. Lá o vereis novamente. Porque tem gente que fica parado nessa Judéia da vida, né? No sofrimento, na traição, na tristeza. Só lembrando, eu era feliz quando eu estava na Galiléia, quando Jesus me chamou, quando eu experimentava as curas, os milagres. Agora que eu estou vivendo sofrimento, carregando cruz, agora não. E Jesus está dizendo para você: volta, vai lá para o início. Você sabia que algumas traduções, no original a gente não tem muita certeza disso, mas algumas traduções trazem, depois dessa última palavra aqui, ó, essas mulheres ficaram com temor, traz uma reticências. Final do Evangelho de Marcos, para alguns estudiosos, termina com uma reticência. Reticência significa o quê? Que a história continua, não é assim? Isso significa que o Evangelho de São Marcos, ele é cíclico. Ou seja, você passa pela Galiléia, aprende, encontra com Jesus, aprende com Jesus, milagre com Jesus, cura com Jesus, libertação, vida maravilhosa com Jesus. Aí vem, passa pelo sofrimento também. Passa pela traição, pelo sofrimento, pela cruz, pela morte. Volta para Galiléia e começa tudo de novo. Eu me encontro com Jesus de novo, experimento Jesus de novo, cura, milagre, passa pelo sofrimento, pela cruz, encontro com Jesus ressuscitado de novo. Essa é a nossa vida espiritual. Essa é a nossa vida. Nós não podemos parar no sofrimento, nós não podemos parar na cruz, nós não podemos parar na traição, nós não podemos parar nas situações de morte. Nós precisamos continuar, porque é cíclico, isso que São Marcos nos mostra. Aí você fala assim: então tá, Dente, mas eu estou aqui no sofrimento, então, eu estou nessa fase da Judéia da vida. Eu estou no sofrimento. Como é que eu saio disso? Jesus ressuscitado não me apareceu, ué? Nem para os discípulos. Porque esse jovem diz assim lá no túmulo:
essa turma tem que ir para Galileia, tem que recomeçar. Aí Jesus vai aparecer para eles. Então não é Jesus aparecer para mim primeiro, para que eu saia do sofrimento, para que eu saia do momento de cruz, de morte. Não, não. Eu saio desse sofrimento. Eu saio da Judéia, da vida, e vou para Galileia. Quando eu chego na Galileia decidido a recomeçar, Jesus ressuscitado me aparece. E aí ele me dá forças. Porque a força necessária é com Jesus, mas eu também tenho a minha responsabilidade, a minha parte, a parte que me cabe. Por isso nós não podemos parar nos sofrimentos da vida. Por isso nós precisamos começar sempre de novo. A igreja da América Latina, quando o Papa Bento XVI veio ao Brasil, para quem se lembra, acho que 2007, se eu não me engano, tem um documento chamado Discípulos e Missionários, né? Um documento de Aparecida. E o grande mote desse documento é Discípulos e Missionários. O que é discípulo e missionário? É essa dinâmica do Evangelho de São Marcos. Eu sou discípulo enquanto eu estou na Galileia. Eu aprendo com Jesus. Eu experimento, eu conheço Jesus. Jesus vem até mim, me chama, me segue. Aí eu vou seguir, eu vou aprender. Eu vou experimentar lá as curas, os milagres. Eu vou ver Jesus fazendo milagre. Mas também eu tenho que ser missionário. Eu também tenho que ser enviado em missão. E Jesus faz isso lá na Galileia, né? Manda os discípulos de dois a dois para já fazer um estágio de vida missionária. Aí eles voltam e Jesus vai e dá uma série de orientações para eles também, na ida e na volta. E aí passa pelo sofrimento, passa pela cruz, e aí vamos experimentar Jesus ressuscitado. Mas muitos abandonam a missão, porque ficam lá parados no sofrimento. Ah, eu parei, porque eu aprendi muita coisa com Jesus, Galileia, aprendi muita coisa com Jesus, Jesus me chamou, era maravilhoso aquela época, aquela época eu via milagre, Jesus me curou, Jesus me libertou. Tempo bom. Tempo bom que... Aí faz tempo bom que não volta mais. Por que que não volta mais? Ah, porque agora, nossa senhora, agora é só sofrimento. Você não sabe o que eu passei com fulano lá na paróquia. Fulano me humilhou. Mas Jesus, quer mais humilhação do que Jesus passou? Ah, você não sabe, eu não gosto do... Você não sabe o que o padre fez comigo, o pároco. Ah, ele falou mal de mim. Ué... Jesus na cruz, a turma estava lá falando dele, cuspindo nele, xingando ele. Ai, você não sabe, você fala, mas você não sabe o que eu passei. Nossa, né? Eu perdi uma pessoa muito querida. Eu também já perdi. Perdi meu pai, por exemplo. Jesus morreu na cruz, Nossa Senhora perdeu o filho dela. Lá na cruz, injustamente. Aí eu fui injustiçado, o julgamento de Jesus foi injusto também. Ele também foi injustiçado. Tudo que você passou, você pode falar o que você quiser. Tudo que você passou, Jesus já passou pior. Por isso que o profeta Isaías vai dizer, ele carregou sobre si todas as nossas dores. Seja a dor, qualquer dor que você já passou na vida, eu te garanto, Jesus passou pior, porque ele carregou já essa sua dor. Se você não entender que a nossa vida e a nossa vida espiritual é cíclica, é isso, nós vamos ter momentos de felicidade, momentos de alegria, de cura, de libertação, de ensinamento, de encontro com Jesus, mas também nós vamos passar momentos de solidão como Jesus passou, momentos de ser traídos, ser injuriados, ser falso testemunho contra a gente. Se você não entender que a vida é isso, você vai desistir mesmo. E se você não entender que você precisa recomeçar para encontrar com Jesus de novo lá na Galileia, como a Bíblia está dizendo para você fazer, como esse Evangelho está dizendo para você fazer, você vai ficar aí parado vendo a vida passar, só reclamando e falando de um tempo que você era feliz e deixando sua vida passar. Acho que é para dizer chega. E é para que eu te faça a seguinte pergunta. Qual a sua missão? Você é discípulo e missionário. Um dia você se encontrou com Jesus. Um dia você experimentou Jesus, a presença real dele, se encontrou pessoalmente com ele. Um dia você experimentou curas, milagres, libertações, viu isso na sua vida e na vida dos seus irmãos. Mas na hora do sofrimento não aguentou o tranco. Na hora da dor, do sofrimento, parou. Justo, não estou te julgando não, qualquer um de nós dá uma baqueada mesmo no sofrimento. Mas você não pode ficar parado, por isso eu te pergunto, do que você desistiu? Onde você precisa recomeçar? Onde você precisa voltar lá para a Galileia? Às vezes tem áreas na sua vida que estão indo muito bem. Outras nem tanto. Você precisa recomeçar. Talvez na sua vida de fé você está indo até bem. Mas no trabalho está uma porcaria.
Então será que você não precisa recomeçar? Ir para Galiléia no seu trabalho e reencontrar Jesus? Recomeçar? Na sua vida de fé talvez esteja ruim. Será que você não precisa recomeçar? Talvez começar com uma boa confissão? Sabia que confissão é também chamado o sacramento da conversão? Para mudar o caminho? Muda o caminho, sai da Judéia e vai para Galiléia, meu filho. Vai lá encontrar Jesus ressuscitado. De qual missão você desistiu? Onde está parado na sua vida? É na sua casa? No seu casamento, na relação com seus filhos? Só que você precisa entender o seguinte, que você precisa, você só encontra Jesus ressuscitado, você precisa se reencontrar com Jesus ressuscitado, mas você só encontra com Jesus ressuscitado quando você recomeça. Jesus, você não vai no meio do sofrimento, da dor, do sofrimento, não. Jesus não vai aparecer para você, tirar você da Judéia, do momento do sofrimento, da cruz, para você recomeçar. É o contrário, é você quem toma uma decisão, eu vou recomeçar, e dá os primeiros passos. Aí quando você chega na Galiléia, que são esses primeiros passos, aí Jesus se apresenta a você, ressuscitado. E aí você tem forças para continuar. Sem Jesus você não vai ter força para continuar. Mas Jesus precisa primeiro saber se você realmente quer. Por isso que os primeiros passos são responsabilidade sua. Você quer? Você quer se reencontrar com Jesus? Parar de ficar Jesus só na lembrança de um passado distante. Parar de ficar remoendo essa situação de sofrimento que você está. Porque essa situação é que te permite encontrar com Jesus ressuscitado, criatura. Você não entendeu isso ainda. Você só encontra com Jesus ressuscitado se passar com Ele pela cruz. Agradeça a Deus. Louve a Deus pelo momento em que você está de cruz, de sofrimento. Porque é certeza que se você der os primeiros passos, você vai encontrar com Jesus ressuscitado. Essa semana, por providência de Deus, eu vi de muito de perto, e alguns partilharam comigo, situação de três casais, nos conhece de lugares distintos, casamentos que estavam se perdendo, que esses casais estavam a ponto de se separar, alguns já estavam entrando com a documentação para se separar. E aí, nessa mesma semana, eu achei isso maravilhoso. Nessa mesma semana, eu soube que os três casais estão se reconciliando em lugares diferentes do Brasil. Mas nos três casais tem um ponto em comum. Os três casais, primeiro, tomaram a decisão. Vamos juntos recomeçar? Está vendo? Estão saindo da Judéia. Estão saindo do momento de morte. Porque o casamento estava morrendo. Vamos recomeçar? E os dois concordaram. Vamos. E qual tem sido o primeiro ato desses três casais? Rezarem juntos. Rezarem juntos. Porque estão encontrando Jesus ressuscitado. Só Jesus pode restabelecer o casamento deles. Só Jesus. Mas o primeiro passo foi deles. Vamos recomeçar? Vamos para a Galiléia? Vamos, e na Galiléia tem se encontrado na oração diária com Jesus ressuscitado. Espero que você esteja entendendo isso. Primeiro que é a dinâmica da nossa vida. Você não vai escapar do sofrimento. Você não vai escapar da cruz. Porque senão você não é cristão. Às vezes a gente ouve aquela expressão, né, mãe? Quanto mais eu rezo, mais fantasma me aparece. É óbvio que sim. Vai aparecer, quando mais eu rezo, mais assombração me aparece. Vai aparecer. Primeiro que o demônio não quer que você reze. Ele quer deixar você enfunhado aí mesmo, olhando para um passado distante. Quer você parado na vida. E segundo, é esta dinâmica da vida. Para você experimentar plenamente o Jesus ressuscitado, você precisa passar com Ele por todos os caminhos. O caminho da glória e o caminho da cruz. E depois de passar pelo caminho da cruz, você vai ao ponto máximo. Que é se encontrar com Jesus ressuscitado, com a força do ressuscitado. Mas será que eu vou mesmo? O que acontece depois? Basta você ler o ato dos apóstolos. Depois dos evangelhos, a gente tem os atos dos apóstolos. O que é os atos dos apóstolos? São os apóstolos testemunhando a força do ressuscitado na vida deles. Espetacular. Um espetáculo.
Atos dos Apóstolos, para quem leu os Evangelhos, entendeu isso dos Evangelhos, quando leu Atos dos Apóstolos, fica de queixo caído. É espetacular o que aqueles caras fizeram. Por causa da força do Espírito Santo de Deus. Jesus subindo para os céus, agora eles não têm mais medo. Porque eles falam assim, no início ele fala assim, Jesus, você vai para o céu agora, agora que nós vamos ficar fritos aqui mesmo. Início do Atos dos Apóstolos. Você vai e nós vamos ficar sozinhos? Jesus falou, não. Eu vou enviar sobre vocês o meu Espírito Santo. Vocês não vão ficar sozinhos. E ele vos dará força. Essa expressão é maravilhosa. E aí aqueles caras cheios do Espírito Santo fazem coisas maravilhosas a ponto de Pedro passar e a sombra de Pedro curar. Olha que espetáculo. Pedro estava lá escondido, que fugiu na hora que Jesus foi preso, que negou Jesus. Olha, a sombra de Pedro curava. Apóstolos que diziam, ah, você vai morrer agora porque testemunha de Jesus, vai morrer na cruz. Eu não sou digno de morrer na cruz igual Jesus, não me põe de cabeça para baixo então. Morreu crucificado de cabeça para baixo. Para você ver a força do ressuscitado. O que vai acontecer com você quando você sair desse momento de sofrimento, sair desse momento de morte, sair dessa ideia de cruz, sair. Disso que é importante passar por isso. Mas você tomar a iniciativa de sair. Eu vou para a Galiléia, vou me encontrar com Jesus ressuscitado. No meu casamento, no meu trabalho, na minha missão na igreja. Eu vou recomeçar. Ah, você vai se encontrar com Jesus ressuscitado. E virá sobre você a força do Espírito Santo, que é o próprio Jesus que envia o Espírito Santo sobre nós. Isso é maravilhoso. E eu quero dar uma outra dica agora, para você não cair nisso de novo. Porque vai continuar, tá? Você vai se encontrar com o ressuscitado, você vai passar situações maravilhosas de novo, você vai recomeçar, vai se encontrar com Jesus de novo na Galiléia, vai ver milagres de novo, curas, libertações, vai aprender tantas outras coisas com Jesus, mas de novo vai vir também momentos de cruz, momentos de traição, momentos de perseguição, situações de morte, de cruz, para mais uma vez você se encontrar com o ressuscitado e começar tudo de novo. É a nossa vida, é a vida espiritual. E cada vez que você passa por esse ciclo, você se torna mais de Deus. Você se torna mais cheio do Espírito Santo, mais cheio de fé, mais entregue a Deus. Mas tem um segredo. O segredo é, para você não parar no momento de sofrimento, Deus, mas eu vou passar pelo momento de sofrimento de novo, dessa vez eu já estou meio caidão, meio derrubado, não estou conseguindo sair, imagina se eu passar por isso de novo. Aí tem um segredo. O segredo é a historinha que você aprendeu quando era criança, da formiga e da cigarra. Lembra dessa história? A cigarra ficava cantando, tocando violão durante o verão, e a formiga trabalhando no verão, juntando comida, juntando alimento, porque ela sabia que ia vir o inverno. E aí quando veio o inverno, a formiga está quentinha na casa dela com o alimento que ela reservou, e a cigarra está lá perdida no frio. Você sabia que essa história é bíblica? Essa história contada para você quando era criança, mas ela surgiu, ó, há muitos séculos atrás. Isso está em Provérbios. Provérbios capítulo 6, para falar e provar, né? Que senão depois eu vou falar que eu estou falando mentira em rede nacional. É. Provérbios capítulo 6, versículo 6. Fácil de guardar. 6, 6. Provérbios 6, 6. Vai ser como a formiga. Ó, preguiçoso. Chama a gente de preguiçoso, hein? Ó, preguiçoso. Observa seu proceder e dela aprende a sabedoria. Ela não tem, embora ela não tenha chefe, não tenha ninguém que fique vigiando ela, ela prepara seu alimento no verão e ajunta no tempo da colheita a sua comida. É assim que nós fazemos. Nós juntamos a nossa comida espiritual, a nossa força, o alimento espiritual, no período da Galiléia, meu filho, quando tudo está bem. Você está rezando agora? Está bem? Está animado? Está na missão? Aproveita, reza mais ainda. Pega material de evangelização e vai ler. Pega o texto e vai rezar. Ajunta, ajunta. Porque virá o tempo do sofrimento. Virá. E talvez no tempo do sofrimento você não consiga rezar. Mas você está abastecido do tempo do verão espiritual, do tempo da Galiléia, do tempo em que você estava com Jesus. E aí você passa pelo momento do sofrimento.
com dignidade. Você passa pelo momento do sofrimento entendendo e louvando a Deus, porque aquilo é também uma experiência com Jesus crucificado. Jesus está com você ali. Você não está sentindo nada, não está vendo nada, mas você sabe que no sofrimento Jesus está com você, porque Ele sofreu todas as nossas dores. E aí você passa e se encontra com Jesus ressuscitado e começa tudo de novo, tempo do verão. Santo Agostinho traduziu isso para nós. Santo Agostinho disse, olha o que Santo Agostinho disse baseado no Provérbios: imita a formiga, sê uma formiga de Deus, escuta a palavra de Deus e guarda em teu coração, abastece a tua dispensa interior durante os dias felizes do verão, e assim poderá encarar os dias difíceis da tentação durante os invernos da tua alma. Vou ler de novo. Imita a formiga. E aqui Provérbios diz: deixa de ser preguiçoso. Seja formiga de Deus. Escuta a palavra de Deus e aguarda em teu coração. Abastece a tua dispensa interior durante os dias felizes do verão. E assim você vai conseguir encarar os dias difíceis de tentação durante os invernos da tua alma. Ou seja, existe o verão da alma e existe o inverno da alma. Não tem como a gente escapar. É a Galileia, é a Judeia, nesse contexto aqui do Evangelho de São Marcos. É o período em que eu estou com Jesus, que eu me encontro com Ele, que eu aprendo com Ele, que eu cura, milagre, missão, maravilha, manifestação de Deus. Ô, glória, aleluia, bênção de Deus. Né? Se você é mais carismado como eu, glória, ô, aleluia. Mas nós vamos passar pela cruz. E aí começa a vir traição, começa a vir perseguição, começa a vir lambada nas costas, começa a vir problema, cair de tudo quanto é lado, cai problema de tudo quanto é lado, é cruz que carrega, para não desistir. Eu estou com minha alma cheia, porque eu enchi na época do verão, eu não sou bobo, aprendi com Provérbios, aprendi com Santo Agostinho, aprendi com a palavra de Deus no Evangelho de São Marcos, e eu passo pelo sofrimento. E aí, eu vou me encontrar com Jesus ressuscitado e vou me tornar uma pessoa mais madura na fé, mais empenhada na missão. Eu acho que eu já contei essa história aqui, mas vale de novo. Falei da morte do meu pai. Quando eu perdi meu pai, foi um baque muito grande que eu sofri. Porque família mineira, todo mundo muito próximo, e meu pai, meu grande herói. E quando eu perdi meu pai, eu já estudava Bíblia. Eu já dava aula de Bíblia. Mas quando, eu vou dizer claramente o dia e o momento, na hora do enterro, na hora que estava descendo o caixão na cova, que é momento de morte mais que esse, descendo o caixão, meu pai, aquela hora, parece que você não sente nem dor, porque a dor é tanta que você fica meio anestesiado. Você acha que eu vou pensar em Deus, que eu vou querer rezar, que eu vou ter força? Naquela hora, e tinha muita gente, mas eu não conseguia ver ninguém. Naquela hora eu cruzei meus braços, aquela posição de indignado, né? Fechado. Veio alguém por trás de mim, depois só eu fui saber quem era, e segurou minha mão por aqui. Ó. Veio alguém atrás de mim, e naquela hora, foi o momento mais difícil, descer no caixão. Ele segurou minha mão. Aquilo foi uma chave. Naquela hora começou a vir na minha cabeça um monte de passagens sobre a mão de Deus. E eu estudava a Bíblia já há muito tempo. Um monte de passagens sobre a mão de Deus poderosa, a força da mão de Deus, a mão de Deus que sustenta, a mão de Deus que levanta. Veja se não foi o abastecimento na época do verão que me segurou nessa hora. E Deus é tão gentil e carinhoso com a gente, que sem eu falar nada com ninguém, aquilo estava vendo aquela enxurrada de passagens na minha cabeça e no meu coração. As pessoas ao redor começaram a cantar: segura na mão de Deus, segura na mão de Deus. Veja, olha Deus mostrando para mim que isso é real. Na hora do verão, eu aproveitei, eu me enchi de passagens bíblicas na minha cabeça, no meu coração. E na hora do inverno, olha o que aconteceu. Isso me sustentou, me permitiu passar por aquele momento e experimentar Jesus ressuscitado, a força do ressuscitado, a força do Espírito Santo, me tornar uma pessoa mais madura na vida e na fé.
É isso mesmo. É isso mesmo. Primeiro, se você ainda está neste momento, no momento de cruz, de sofrimento, de perseguição, saiba, você não é a única pessoa que passa por isso, todos nós. Cada um, Jesus dá a cruz que aguenta carregar. Porque Jesus pesou sobre ele todos os nossos pecados. Ele sofreu todas as nossas dores, lembra disso. Jesus está com você no sofrimento. Você pode não sentir, pode não ver, pode até não acreditar, mas Jesus está com você no sofrimento. E para todos nós, sejamos espertos, não sejamos preguiçosos, como diz o Provérbios. Imitemos a formiga. Sejamos, como diz Santo Agostinho, formigas de Deus. Vamos nos abastecer nos bons momentos. Encha seu coração. Reze. Leia. Estude a palavra de Deus. Reze o terço. Boas confissões. Viva na missão. Se abasteça para passar com Deus os momentos de sofrimento que virão, mas que são uma bênção na nossa vida, porque nos abrem a possibilidade do encontro, do maior encontro da nossa vida, que é com Jesus ressuscitado. Amém?